felicidade imensa, né? Eu que vinha passando por um momento meio complicado aí, fazendo bons jogos, mas felizmente não vinha saindo gol. E agora aí, segundo jogo consecutivo aí fazendo gol, espero continuar assim e conseguir o acesso. E faz o gol e não vem pra de frente pra tirar a foto, não, né? Não deu. A alegria foi tanta que na hora ali, a emoção foi tanta que nem. Beleza, mas tá aí. Bom. Valeu, moço. Milton, por favor. Tudo bem, beleza? Milton, já que todo jogo é uma final, mais um título para a Ferroviária, né? Mais uma final, vencida. Todos estão de parabéns, jogadores todos estão de parabéns. Fiz algumas mudanças, desceu. Graças a Deus, todos estão de parabéns. Falta mais uma final ainda. Tá certo aí, valeu, obrigado. Um abraço. Valeu. Valeu, campeão, obrigado, hein? Até a próxima. Valeu, velho. Obrigado.